Hoje nós chegamos aqui no portal do Caminhos do Mar. Tá aí as informações e o rapaz adiantou também. Você faz inscrição, chega aqui, tem o estacionamento, você entra ali. Parece que são R$ 31. Você aí forma o grupo e depois desce para fazer o passeio na caminhada aí. Na caminhada não, fazer a caminhada, que parece que é num veículo deles. E ele falou que até um tempo atrás era aberto, era livre. Devido à depredação, foi fechado para esse procedimento aí. Complicado, né? O pessoal não sabe respeitar as coisas. Pois é, tá aí. Tá aí o visual da estrada. Passarinho cantando. E aqui é o portal. Falou! Vamos lá. Uma toca lá. Porque tem a placa ali, né? Sentido proibido, veículo autorizado. Então é esse o detalhe. Tem que vir aqui e pegar a autorização. Abraço.